que lhe dou. E em cada flor um beijo meu. São flores lindas que lhe dou, rosas vermelhas com amor. Amor que por você nasceu, e seja assim por toda a vida. E a Deus mais nada pedirei. Querida, mil vezes querida, deusa na terra nascida, a namorada que sonhei. No dia consagrado aos namorados, sairemos abraçados por aí a passear. No futuro, então casados, mas eternos namorados, flores lindas eu ainda vou lhe dar. Seja assim por toda a vida, e a Deus mais nada pedirei. Querida, mil vezes querida, deusa na terra nascida, a namorada que sonhei, a namorada que sonhei, a namorada que eu sonhei. Sobre ter todas as pessoas do mundo pra si, é sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre desde cedo aprender a reconhecer a sua voz. É sobre o amor infinito que sempre existiu entre nós. É saber que você está comigo nos momentos que eu mais preciso pra me acompanhar. Então fazer valer a pena cada verso daquele poema sobre o que é amar. Não é sobre chegar no topo do mundo e saber que venceu. É ver que você me ajudou a trilhar cada caminho meu. É sobre ter abrigo e fazer morada no seu coração. E se eu precisar, você sempre irá estender sua mão. A gente já passou por tudo. Qual seria a graça da vida sem você aqui? Pra ser o meu porto seguro, o presente que a vida me deu logo que eu nasci. Não é sobre tudo que o seu dinheiro é capaz de comprar, e sim sobre cada momento que juntas podemos passar. Contigo aprendi que o mais importante é ser do que ter, e pelo que eu me tornei só tenho a te agradecer. Você me segurou no colo, sorriu, entendeu realmente o que era amar. Desde o primeiro dia, tão pequena, já soube que em ti podia confiar. Já soube que em ti podia confiar.
Seu coração é assim. Não sei porquê, mas é assim. Parece que não tem mais fim. Um oceano de afeto. Quanto mais ama, mais tem amor. Quanto mais serve, mais tem pra dar. Tanto querer, tanta emoção, tanto carinho por mim. Desabrocha a cada manhã, fonte de amor que é sem fim. Deus te fez assim pra cuidar de mim. Quero crescer com você e a cada dia aprender que o seu coração. Nós te amamos. Te amo. Beijo. Beijo. Lucência, queria muito estar aí hoje para te dar um abraço, mas não foi possível, meu amor. Mas eu deixo aqui, ó, meu abraço para a senhora, um cheiro bem gostoso. Peço a Deus que te continue te abençoando, tá? Te dando muita saúde, muita felicidade. Que a senhora seja muito feliz. Estou com saudade, estou contando as horas para te ver, tá? Eu conto as horas pra poder te ver, mas o relógio tá de mal comigo. Beijo, meu amor. Feliz aniversário. Oi, Dona Inô. Hoje eu quero, além de desejar um feliz aniversário pra senhora, eu quero pedir uma receitinha. Uma receita de como chegar aos 80 anos com toda essa energia, essa vitalidade e essa alegria que a senhora tem. Ah, também a receita das batatinhas, que faz maior sucesso sempre que a gente precisa, a senhora faz. Um beijo. Oi, vó. Oi. Feliz aniversário, tudo de bom. Deus te abençoe muito. A gente queria sair, mas não pode, não é? Então, tá caro a passagem pro Brasil. Feliz aniversário, tudo de bom, muita saúde, muita paz e continuamos vamos pra frente. Até aos 100, pelo menos. A meta é 110, tá bom? Tá bom. Beijo. Feliz aniversário. Tchau. Beijo. Beijo. Te amo. Oi, vó, tudo bom? Passando aí pra desejar mais um feliz aniversário, né? Oitentinha já, tá velha mesmo, hein, vó? Tá nada, tá na vida da juventude. Já muitos anos de vidas mais e com felicidade, com certeza, né? E claro que eu posso fazer parte dessa felicidade. E é isso. Te amo. Feliz aniversário.
Oi, vó, tudo bem? Eu queria desejar pra senhora um feliz aniversário com muita paz, muita saúde, muito amor, muito dinheiro, que é o principal, né? E que a senhora continue tendo muita saúde e que muitos anos de vida ainda estejam por vir. Beijo. Oi, mãe. Boa noite. Hoje estamos todos aqui reunidos para festejar o seu aniversário. Se eu ficar aqui e começar a enumerar tudo que eu sinto pela senhora, nós vamos ficar a noite toda. Como a gente não pode, a gente tem que curtir a noite. Um feliz aniversário, cheio de paz, saúde e tudo de bom para a senhora. Amo você, meu porto seguro. Oi, Dona Inô. Grande beijo para a senhora. Feliz ano novo de vida. 80 anos bem vividos, maravilhosos. Um projeto que está perdurando até hoje com muita garra, muita determinação, muito amor, muito carinho. Mãe, amo você. E que a senhora continue nos apoiando, nos dando esse carinho especial que só a senhora sabe dar. Grande beijo. Amo demais, demais. É o meu porto seguro. É minha razão de viver. Feliz aniversário, com muita saúde, muita alegria, aquela força que só a senhora tem. Para essa data se repita por muitos e muitos anos. Vamos rumo ao centenário. Vamos ver se nós chegamos, né? A senhora acha que sim. Feliz aniversário, Bia. Bia, te amo. E eu te amo muito. Feliz aniversário. Tio.